Fala, rapaziada, bom dia a todos, galera partindo para mais um torneio aí, mas hoje o vídeo não é falando sobre o torneio que eu vou não, hoje o vídeo é um vídeo daqueles para ajudar, um vídeo daqueles para te ensinar, para te auxiliar com o seu coleiro aí, você mesmo que tá aí do outro lado da tela, então já vai deixando, chegando, deixando aquele likeão, e esmaga o like com força aí para dar moral aí pro nosso canal aí, se inscreva caso você não seja inscrito. Seja bem-vindo ao canal João Jesus Coleiro, um dos canais que mais ensina e mais ajuda você a conquistar o seu objetivo, os seus sonhos e a ser um campeão aí no torneio de coleiro e papa capim. É isso aí, rapaziada. Pega a visão do que eu vou falar pra vocês agora. Antes disso, tô aqui, ó, bichinho, ó, catrovão ali atrás, tá vendo? Tô levando ele aí na roda, dando uma, mais uma ponteadinha nele aí, né? O bichinho tá cantando bem em casa. Só que ele apronta na roda, ele apronta passeando, mexendo na gaiola. Então tem que dar umas puxadinhas nele até ele aprontar pra poder vir as pancadas, né? Bora que vamos, galera. É o seguinte, hoje eu vou ensinar pra vocês algumas técnicas que eu uso pros coleiros meus não comerem tanto na hora da marcação, tá? Isso daí eu sei que é o pesadelo de muitos coleiristas aí. É o grande pesadelo do coleirista. Quando chega a hora da marcação, o coleiro vai comer. Falou valendo, o coleiro vai comer. Isso daí acontece com todo mundo. Já perdi muito torneio por causa disso aí. Mas tem algumas coisas que você pode fazer para estar evitando isso, tá? E isso eu vou explicar para vocês aqui algumas coisas que você pode estar fazendo aí para estar evitando isso aí. Bom, a primeira coisa e mais óbvia é alimentar bem o passarinho em casa, né? No pré-torneio ali, no dia que antecede o torneio, é bom você encher a gaiola de tudo que você puder. Pedacinho de maçã, pedacinho de pepino, jiló, marmelo, o que você tiver em casa, milho. No dia anterior você enche a gaiola. É claro, se você ficar botando muita comida quente e o seu passarinho, você quer que ele cante frio, se você botar milho verde, por exemplo, se você botar marmelo, o passarinho vai esquentar demais. Mas aí vai da opção de cada um, depende da ave de cada um, tá? Eu tô falando assim, no geral, alimente bem o seu coleiro no pré-torneio, no dia que antecede o torneio, tá? Existem alguns suplementos que você pode estar usando também, para poder dar essa auxiliada aí na alimentação do bicho, né? Uma das coisas é o açúcar de uva. O açúcar de uva, galera, ele é muito bom porque ele tipo assim, ele dá uma nutrida no passarinho, entendeu? Ele, algumas coisas que o passarinho perde durante a semana, isso daí repõe. Então assim, eu nem uso, pra falar a verdade pra vocês, eu nem uso. Eu até tenho lá em casa, mas eu não uso, tá? Mas se houver necessidade eu vou usar, porque conheço amigos que usam e dizem que é muito bom. Mas eu não, graças a Deus, ainda não precisei estar usando não. É igual o Electric. Tem um suplemento aí, um energético, na verdade, que o nome dele é Electric, que ele é daquela empresa Arão. Electric da Arão, tá? Alguns lugares vendem, na internet deve vender também. Isso daí ele também dá uma diminuída aí no apetite do coleiro também, cara. Tá? Tem gente, galera, tem gente. Eu nunca botei, mas eu conheço gente que já botou água de coco pro coleiro, tá? Vocês sabem que água de coco, você já tomou água de coco, pô? Quem tá vendo o vídeo aí deve ter tomado água de coco já. Água de coco, quando a gente toma, não tira fome? Tira um pouco da fome, né? Às vezes a gente tá com uma fomezinha, você toma uma água de coco geladinha, você perde um pouquinho da fome. A água de coco também dizem que é muito boa, mas é água de coco não direto do coco ali, aquela água de coco que vende no mercado, né? Eu nunca dei, né? Colegas que já falaram que já deram, tá? É igual o soro. Já falaram que soro também é muito bom, mas também nunca dei. O dia que eu tiver um coleiro que coma muito, eu vou fazer esses testes todinho. Ainda não fiz. O que eu faço muito, galera, é o seguinte. Costumo botar giló na gaiola na hora do torneio ali. Então ele vai
ele fica comendo giló e fica se alimentando. Então quando chega a hora da marcação já tá de barriguinha cheia, na teoria, né? Quero ver na prática. Graças a Deus tem dado certo. Mas o que eu tenho usado mais mesmo, galera, é o seguinte: quando chega a hora da marcação e o seu coleiro pega a segunda marcação, e ele é um coleiro que canta mais concentrado, mais na dele ali, o que que você faz? Você vai na gaiola dele quando ele estiver cantando e espanta ele, dá uma assustada nele, tenta dar uma assustada nele ali, pra ele parar de cantar. Quando você assusta ele, a primeira coisa que ele faz é ir comer. Então aquela primeira marcação ali, ele vai estar se alimentando, ele vai estar comendo bem. Ou seja, quando chegar a marcação dele, aí ele vai cantar, né? Teoricamente, os 15 minutos inteiro, né? E outra coisa também que alguns lugares é permitido e alguns lugares não é, é a questão de você estar com uma extrusada, né? Você tá com uma extrusada no potinho de baixo e você tá com uma unhazinha com a mistura que ele come normal no potinho de cima, na parte de cima ali da gaiola. Só que isso daí, galera, ele tem que comer extrusada também, tá? Você não vai deixar o passarinho sem se alimentar, não. Ele tem que comer extrusada também em casa. Então, assim, tem que acostumar ele a comer extrusada, pra na hora da marcação ele não ficar correndo atrás de comida, ele procurando comida e acabar não cantando, né? Porque não adianta nada você tirar a comida do bicho ali e o bicho ficar perdido na gaiola, desesperado atrás de comida. Então ele tem que comer pelo menos um pouquinho da extrusada. Você não pode deixar o bicho sem comida, entendeu? Então isso daí é uma coisa também que dá muito certo. É uma coisa que eu fazia muito até com o fuzil. No início, quando ele comia muito, eu comecei a fazer isso e ele acostumou. Eu ia lá na extrusada, comia um pouquinho e voltava já a cantar, né? Uma outra coisa, galera, que vocês podem estar fazendo, e é a coisa que eu mais faço de todas, deixei pro final aí, ó. Quem ficou até o final vai saber, coisa que eu já até falei, é colocar a comida no poleiro, na parte de baixo da gaiola, onde o poleiro menos fica. Onde o poleiro menos ficar, você deixa a comida. Por quê? Porque a comida é o seguinte, galera, é igual um churrasco. Você tá no churrasquinho ali, tomando a cerveja, comendo churrasquinho, a barriga já tá até cheia. Mas quando alguém vem com a bandeja ali, o churrasquinho quentinho ali, a carninha fresquinha, você sempre dá uma bicadinha, não dá? É a mesma coisa, rapaziada. A barriga do coleiro tá até cheia, mas quando ele vê a comida na frente dele ali, onde ele tá cantando, ele sempre vai dar uma bicadinha, entendeu? Então o ideal é tirar a comida da visão dele, entendeu? Então você procura colocar onde ele menos fica. Beleza, rapaziada? Então isso são umas dicas aí pra tentar ajudar vocês. Espero que tenham gostado. Deixa o likeão aí. Tô indo pro torneio agora. Se Deus quiser, vão ter bom resultado aqui. Geralmente a gente está tendo o ano inteiro tendo bons resultados, então confie que tudo que eu tô falando para vocês aqui é real, tá? E outra coisa, vou deixar o link na descrição do vídeo aí do meu curso, que tá com descontão, nunca teve um desconto tão grande como tá agora. Então se você sempre quis adquirir o meu curso aí, cai para dentro agora, porque a qualquer momento eles podem tirar esse desconto aí, beleza? Valeu, rapaziada. Tamo junto. Não esquece de deixar o like antes de sair do vídeo aí e se inscrever no canal. Valeu. E é isso aí, rapaziada. Voltando aí pra casa aí, ó. Com mais 3 troféuzinhos, graças a Deus. Gravei o vídeo pra vocês aí hoje aí. E voltando pra casa aí com 3 troféuzinhos aí. Mostrando que o que eu falo é de verdade. Vale a pena confiar. Vale a pena acreditar. Porque aqui é de verdade. Tamo junto, família. Bora que vamos.